portal Saber Espiritismo tem uma novidade. Em janeiro de 2018, fruto da união de corações, nasceu um grupo dedicado ao estudo da doutrina espírita. O Grupo Espírita Saber Amar. Nasceu também um laboratório da mente e da alma humana. Abriu-se espaço para o estudo doutrinário, para a troca de experiências, vivências, atendimento fraterno, evangelização infantil, passes, palestras, grupos de discussão, podcasts e videocasts e desafios. Sabemos muito bem que o conhecimento nos guia, mas não podemos abrir mão da experiência que transmuta o conhecimento em sabedoria e o sentimento em ação. Transmutar é um processo de transformação de um estado superficial para um novo estado, infinito, transcendente e divino. Sair da infância espiritual demanda estudo, esforço e trabalho. Afinal, a verdade não pode ser ofertada a ninguém. Ela precisa ser buscada e vivenciada. É isto que o Saber Amar propõe: a vivência da doutrina espírita e a materialização dos pensamentos orientados pelo bem. Jesus, Allan Kardec e nosso querido Chico Xavier sempre nos alertaram para colocar o amor em movimento. Pois bem, o Grupo Espírita Saber Amar foi criado com esse propósito: ajudar que todos nós coloquemos essa grande engrenagem da vida em benefício do outro e de nós mesmos. Preciso para saber amar? Venha despertar a luz que existe no coração de cada um. O mundo precisa que todos sejamos canais abertos do amor de Deus. Gente, quando nós iniciamos o estudo, semana passada, eu estou vendo que algumas pessoas estão vindo pela primeira vez. Nós estamos estudando o primeiro capítulo do livro A Gênese, que é o caráter da revelação espírita. Na semana passada, estudamos e falamos sobre um assunto importante, que é justamente sobre o que se baseia a revelação, né? Então nós debatemos aqui sobre a questão que revelar é tirar o véu de uma verdade, o véu de um conhecimento, de uma sabedoria que aos poucos se revela, tanto através da influência ou da, vamos dizer assim, a própria revelação espiritual que vem dos céus para a terra, como também através do trabalho humano. Por exemplo, o cientista é um revelador, porque a partir do momento que ele pesquisa algum assunto e chega à conclusão ou chega a alguma fórmula que vai determinar uma nova ciência, que vai determinar uma nova aplicação das leis da natureza, físico, químico ou de todos os setores, né? Uma questão, por exemplo, da medicina, aquilo passa a ser uma verdade, se torna do conhecimento geral. É sobre isso que nós comentamos e estudamos semana passada, que foi o item 1 a 3 do livro A Gênese. Deixa eu pegar a minha Gênese. Sua Gênese está hoje. Atrás.
Então nós vamos passar, então, antes do debate de hoje, passar a leitura. Eu vou pedir o Luiz Sérgio para ler para nós o item 3 e 4. Posso soltar? Tá. Item 3 e 4? É, mas aqui. Não, tá aí. Isso, tá. Ah, tá. Minutinho. Opa, passou. Passou. A característica essencial de qualquer revelação tem que ser a verdade. Revelar um segredo é tornar conhecido um fato. Se é falso, já não é um fato, e por consequência não existe revelação. Toda revelação desmentida por fatos deixa de o ser, se for atribuída a Deus. Não podendo Deus mentir nem se enganar, ela não pode emanar dele. Deve ser considerada produto de uma concepção humana. Olha, nesse caráter aqui, como ele dizia, é uma característica essencial da revelação, que é ser uma verdade. Por isso, o Espiritismo, ele tenta, o procedimento espírita tenta ficar um pouquinho longe das excessivas elucubrações, especulações, quando elas não se baseiam em algum tipo de evidência. Então, se por acaso o Espiritismo, em Espiritismo, por exemplo, a gente pode fazer uma especulação a respeito de uma verdade, né? Lá da origem da natureza, beleza, você não é proibido de fazer isso. Mas tomar essa especulação como uma verdade absoluta já é uma problemática. A gente fala isso porque às vezes há correntes espiritualistas que fazem isso com muito costume, com muita tranquilidade. Ah, a gente especulou, acha que é assim a verdade mesmo e pronto. Allan Kardec, isso é um ponto tão importante que Allan Kardec chegou a dizer o seguinte: o espírito que se revelava a mim, falando de verdades absolutas lá da origem da natureza, da origem da vida, do respirar de Deus, falando isso de forma absoluta, desse espírito não fiz uso para a formação do Livro dos Espíritos. Porque, segundo Kardec, esse tipo de espírito tem uma tendência a ser o chamado pseudo-sábio. Aquele que fala de verdades muito diáfanas, né? Muito longínquas, com esse tom de verdade absoluta. Porque, como diz ele aqui, toda revelação, né, deve ser uma verdade. Então, para a gente ficar mais próximo de uma verdade, é bom você se ater a alguma evidência. Hoje, em ciência, por exemplo, não se fala que você tem que provar uma coisa ou provar outra. Se fala o seguinte: as ciências hoje elas se utilizam de um monte de evidência, muitas evidências que geram uma convicção. Eu hoje sou espírita, né? Principalmente porque não só durante 40 anos eu estudei essa questão, como durante esses 40 anos eu pratiquei também a questão da mediunidade e tudo mais, e você vai vendo tanta evidência que, se confrontada com aquelas pessoas que combatem, que tiveram uma experiência aqui, outra ali, ou que lidaram com a coisa durante 6 meses e depois não é possível, realmente fica difícil você evitar a convicção. Você começa a ter convicção. Agora, que essa convicção não te desligue da possibilidade de especular, mas saiba que uma coisa é especulação, outra coisa é uma verdade espírita, né? Isso é muito importante para que a gente entenda que o Espiritismo, como fala aqui, ó, toda revelação desmentida por fatos deixa de o ser. Por isso a gente se apega muito a fatos, a evidências, diferente muitas vezes de outras doutrinas espiritualistas e outras teologias, vamos dizer assim. Que o Espiritismo, o que é o Espiritismo? Você tem um fenômeno aqui, por exemplo, Jesus Cristo foi um fenômeno. Houve durante 2000 anos muita gente explicando esse fenômeno, e cada um explicava de um jeito, e à medida que essas pessoas iam explicando de formas diferentes, você tinha denominações cristãs diferentes. Uns achavam que Jesus fez isso assim e fez aquilo outro por causa daquilo. Então, isso aí é uma denominação cristã. Outro vai outra denominação. Muitas denominações cristãs. O Espiritismo são os espíritos que chegam e falam: nós não estamos preocupados com poder político, nós não estamos preocupados com interesses pessoais carnais, por isso nós vamos fazer a interpretação do Evangelho para vocês. Nasceu aí o Evangelho segundo o Espiritismo.
né? Nós vamos falar para vocês aqui o que Jesus, na nossa opinião agora, desencarnados, desinteressados de fama, de dinheiro, de sexualidade, de poderes humanos, nós vamos interpretar para vocês, porque vocês, quando vão interpretar o Evangelho, vocês, infelizmente, os seres humanos, têm tendência a colocar tudo isso na conta da sua teologia. Interesses políticos, interesses pessoais, interesses organizacionais, interesses culturais, interesses patrióticos, aí vai, né? E é isso, por isso o Evangelho segundo o Espiritismo para nós é tão importante, que ele faz esse salto, né, de sair para se ater àquilo que é uma evidência, né? Então você pode discordar do que o Espírito interpreta em relação a Jesus? Pode, né? Mas o Espiritismo, aquilo ali a gente vai tendo como evidência, e se você for apostar naquela evidência durante a vida inteira, você vai encontrando suas convicções. Então, não podendo Deus mentir nem se enganar, ele não pode emanar, ela, né? A verdade não pode emanar dele, deve ser considerada, essa mentira não pode emanar dele, deve ser considerada produto de uma concepção humana. Não é o que acontece com muitas vezes nossas teologias, que de repente chega depois de uns 30, 40 anos de uma certa teologia, a ciência vem e desmente aquilo, a ciência vem e coloca aquilo ali por terra, as doutrinas científicas mais avançadas falam isso aí, não tem cabimento, né? E aí a pessoa tem que desistir daquela teologia, não foi o caso de Galileu Galilei, né? Que fez com que a teologia, ó, da Igreja Romana baqueasse e ela teve que dar uma volta por cima, e nem por isso as pessoas deixaram de ser católicas por causa disso, porque isso é uma questão muitas vezes de coração, de afinidade com determinado tipo de meio, né, cultural inclusive, mas teologicamente isso acontece. Em Espiritismo, né, geralmente o que a gente tem aqui, se chama de dogma, é um dogma baseado em leis da natureza. Então a reencarnação, se ela não for uma da natureza, e se as ciências que os cientistas tiverem a capacidade e a boa vontade de pesquisar não encontrarem evidências nesse sentido, que não é o que tem acontecido, os honestos, eles vão lá e veem evidências, o Espiritismo vai ter que achar até muito lógico a reencarnação, vai começar a repensar, porque essas evidências não vêm, fica tudo muito ridículo, né? Mas não é o caso. Mediunidade, cada vez mais a gente vai vendo evidências da existência da mediunidade, assim por diante. Então esse é o item 3, quem mais quer? Na semana passada, inclusive, a gente discutiu sobre a busca da verdade, né? A verdade, ela não se revela por si só. É preciso que a humanidade a busque. O próprio Jesus havia consignado essa frase, né? Busca e acharás. E a gente tem que ter algum movimento, sair do nosso comodismo e ter algum movimento de buscar a verdade nos três campos do conhecimento humano, que são filosofia, ciência e religião. Então, a filosofia, os três campos do conhecimento humano são importantes para a busca da verdade. Eles dão a nós a condição de crescimento, tanto no campo filosófico, quanto no campo científico e no campo religioso. E assim, a filosofia, por exemplo, que é a indagação humana, não é? Nós todos, como seres humanos, buscamos, indagamos, procuramos saber, queremos conhecer, não é? E essa busca incessante que para preencher o vazio existencial está presente em todo ser humano, está presente em todas as épocas da humanidade. Mas a filosofia em si não responde tudo. Você vai ficar no campo das conjecturas, você vai ficar no campo das teorias, às vezes muito brilhantes, do pensamento humano, mas no sentido prático, ela responde pouca coisa. Então vem um outro movimento de revelação, aí é uma revelação, porque a filosofia está muito mais ligada à reflexão, né? Está muito mais ligada ao homem consigo mesmo, ao problema do ser, ao problema existencial, não é? O homem consigo mesmo.
E já o cientista é diferente, porque o cientista é um buscador de realidades fisioquímicas, né, biológicas, e ele vai nos revelar as suas pesquisas, vai nos revelar determinadas leis da natureza, que a partir dessa revelação se tornam de conhecimento geral, e a humanidade em si incorpora aquele novo conhecimento. Então, a filosofia indaga, a ciência responde muitas das vezes, né, as questões. Mas também esses dois movimentos sozinhos ficam no terra a terra, porque são movimentos humanos. A nossa busca interior, a nossa busca de reflexão e a nossa busca do conhecimento científico. E notem bem, ao longo dos séculos, esses conhecimentos se modificam. Vamos pensar 100 anos atrás, nós estamos em 2018 já. 100 anos atrás era 1918. Como era a medicina de 1918? Né? Nós avançamos muito, né, gente? Então, o que era verdade absoluta no campo científico da medicina em 1918, hoje pode não ser. Aliás, eu diria que 90%, né, já não é mais. Por quê? Porque a humanidade buscou conhecer mais coisas, os cientistas foram a campo, especialmente os cientistas médicos, no caso, né, e descobriram novas verdades, novas ligações fisioquímicas, biológicas dentro do corpo, novas formas de tratamento, enfim. Então, falta ao ser humano outra questão, que é a questão da revelação superior. Porque se ele ficar só no terra a terra, ele não vai sair muito desse ramerrão da filosófico-científico, que muitas vezes, uma vez eu conversei com Chico Xavier sobre isso, e tem a nossa conversa está no livro Chico Xavier, Mandato de Amor. Eu perguntava a ele, na opinião dele, qual que era o aspecto da doutrina espírita mais importante, na opinião dele, Chico Xavier, se era filosófico, se era científico ou se era religioso. E ele falou exatamente isso comigo, ele falou comigo, Geraldinho, a filosofia, sem dúvida nenhuma, ela é brilhante, ela ilumina a busca do pensamento humano, mas a mesma filosofia que leva o ser humano a buscar, também pode criar o niilismo, o nada, que são as filosofias do nada, de que, enfim, que não existe o ser, né? As questões existenciais, indagando mesmo se o ser existe ou não, o chamado niilismo. E depois ele completou, a mesma ciência que é capaz de libertar o homem de uma doença, criando, por exemplo, a vacina, ou criando a anestesia para a operação, na qual ele não vai sentir dor, esta mesma ciência, sem Deus, é capaz de criar a bomba atômica, a guerra bacteriológica, a guerra biológica, matando milhões de criaturas simplesmente com a manipulação de agentes nocivos. Então, nós precisamos encarar que nós precisamos de Deus, nós precisamos da espiritualidade. E aí vem a revelação espírita, a revelação no sentido religioso, como de grande importância. Porque, sendo parcela da verdade, dentro, naturalmente, da nossa limitação de conhecimentos, porque a verdade ela será sempre um levantar um véu, não é? Ela não é absoluta. A gente não consegue conceber a verdade absoluta. Mas esse movimento de levantar o véu, a cada século da história humana, ele é mais ampliado. A gente pode, sem dúvida nenhuma, se a gente fizer um retrospecto da história humana, desde os primórdios da civilização mais primitiva até hoje, nós vamos ver que a cada século um pedacinho desse véu foi levantado. E essa, a verdade, como
mais ampla, no sentido filosófico, no sentido científico e no sentido religioso também foi progredindo. Então, é assim que a gente entende, por exemplo, as civilizações primitivas como uma ideia primitiva de Deus. Uma ideia, Allan Kardec, até nesse livro mais à frente, nesse capítulo, vai dizer que as concepções religiosas antigas das civilizações antigas eram pertinentes à infância da humanidade, à infância espiritual da humanidade. Assim como também as concepções científicas, por exemplo, da Idade Média, eram também relativos à infância, à brutalidade dos conhecimentos científicos daquela ocasião. E, igualmente, filosoficamente, isso se impõe. Então, a revelação, ela é constante, ela não é só de uma parte, ela vem dos homens, no sentido filosófico-científico, porque Deus nos dá o livre-arbítrio de buscar. E nós vamos buscando a verdade aqui, filosófica e cientificamente falando. Mas também Deus nos dá a revelação por seres especiais, que Kardec vai colocar aqui, que são os gênios, né? Ou seres iluminados de todas as épocas da humanidade, que em algum momento vieram trazer uma palavra a mais de esclarecimento, uma palavra a mais de espiritualidade ou de informações científicas relevantes. Eu percebo, como muitos de nós, que a verdade ela é atemporal e universal, né? É a nossa capacidade de compreensão dela, pela filosofia e ciência, pelo nosso amadurecimento, que passa a ser melhor compreendida. Então, na realidade, a doutrina espírita veio trazer para a gente, para nós, muitas respostas claras, mas elas continuam valendo e sendo novidades para muitos de nós durante nossas vidas, tanto que muitos livros de Chico Xavier que eu lia antes, eu releio hoje, é como se eu estivesse lendo pela primeira vez. Então, a verdade para cada um de nós vai sendo atualizada de acordo com a maturidade que nós adquirimos numa vida só. Imagina no decorrer da existência da humanidade. E, ao mesmo tempo, as verdades universais elas são imutáveis. Então, tanto o religar-se a Deus, ele ocorre desde que o mundo é mundo. Então, e as grandes verdades universais, como o amar ao outro como a si mesmo, são coisas que não vão mudar, como as leis humanas mudam, como a medicina muda, como todas as outras aplicações humanas modificam. Essa observação que eu queria fazer. Eu gostaria de comentar um ponto aqui, Geraldo, ligado ao que você falou dos fatos. Nada da revelação espírita surgiu de imediato, como se fosse uma luz, né? Ou se fosse algo que brotou do nada, dizendo assim, olha, existe espírito, existe comunicação. Né? Os fatos foram ocorrendo. E durante a história sempre houve a manifestação dos espíritos, só que ela não estava devidamente valorizada ou entendida como, mas no futuro ela foi entendida. Nós vamos ver, como o Geraldo falou mais adiante, alguns aspectos desse tópico, mas só queria pontuar algumas coisas. Por exemplo, só dar alguns nomes da história, né, que estão relacionados a isso. Nós temos um médium chamado Swedenborg, que em 1744, em abril de 1744, ele começou ele era cientista, filósofo, ele era metalúrgico, ele tinha todos, astrônomo, ele tinha, naquela época a ciência era bem ampla, né? Mas ele começou a ter visões e começou a relatar essas visões. Mais tarde, um fato que chamou a atenção também na história, e aí nós vamos falar disso, provavelmente no futuro, isso vai entrar em mais detalhes, mas mais tarde, outro fato que também chama a atenção, é que foi até documentado, em 31 de março de 1848, surgiu a manifestação das irmãs Fox, né?
lá também é um fato interessante, é um fato de uma manifestação dos espíritos que estava ligado a um crime. Na casa onde eles viviam, havia sido assassinada uma pessoa e ela tinha sido enterrada ali naquela casa. Em Heidesville. Né? E depois as meninas, né, que moravam ali com a família, havia muitas batidas na casa, batidas, barulhos, eles achavam que aquela casa era amaldiçoada, né? Eles não tinham cultura sobre isso. E os fatos vieram mais uma vez. A menina, né, a Kate, perguntou, olha... Ela até falou assim, pé rachado, ela falou assim, porque ela achava que, né, a imagem que ela tinha do espírito era toda misturada. Senhor pé rachado. Ela tinha essa imagem, né, do espírito, que era um espírito que a gente sabe qual é. Mas ela perguntou, olha, se você está aqui, responde as minhas batidas. Hã? Então ele foi, deu duas, três batidas, e ele foi lá e deu duas, três batidas. Então eles fizeram um pequeno alfabeto lá de batidas e começaram a pesquisar. É fato também, né, Geraldo? Dentro do que você... Eles conheceram um código. Nesse código, eles então perguntaram ao espírito, quem é você? O que você está fazendo aqui? Por que você está perturbando a casa? Hã? Porque já tinham exorcidado a casa, Luiz, várias vezes, né? Chegaram lá e perguntaram, e ele falou assim, não, isso aqui... Ele respondeu que o nome dele chamava-se Charles B. Rosna. E havia sido assassinado naquela casa por um antigo proprietário e estava enterrado num porão. E dali eles fizeram pesquisa, acharam ossada e continuam. Mas essa data, 31 de março de 1848, foi uma data não só por causa das irmãs Fox, é porque daí começou a pipocar o movimento dos espíritos em todo mundo, né? Naquelas mesas girantes, que nós vamos entrar no futuro falando sobre isso. Mas eu queria dizer o seguinte, o fato que eu estou mostrando aqui, que esse fato da revelação não foi assim, surgiu de repente. Não, vieram fatos que vieram se somando, ações, pesquisas, né? Tudo isso foi pesquisado, detalhado. Houveram fraudes, não houveram fraudes, né? Porque sempre existem pessoas que querem se aproveitar da boa concepção das pessoas, né? Mas os fatos estavam lá, as revelações também. E daí adiante, nós vamos encontrar a entrada do Leon Hippolyte Rivail, né? Denizar Rivail, na história, e mudou toda a história. Né? E também com uma análise, aí não só científica dos fatos, mas uma análise também racional, filosófica e religiosa. Né? Então a revelação em si não foi uma coisa que apareceu como um passe de mágica ou como se alguém tivesse tirado algo da cartola. Foram fatos pesquisados, detalhados, e que vieram desde lá, nessa sequência que eu estou aumentando, desde mil detalhados nesse estudo, com o Swedenborg, tá? Depois teve outro, o Andrew Jacques Jones, teve outros pesquisadores aí, né? Outros fenômenos. Mas eu estou citando os maiores. E culminou depois, como nós vamos ver lá nas mesas girantes e no próprio surgimento e catalogamento por Kardec, posteriormente Kardec, das perguntas e respostas dos espíritos. Então é isso que eu queria comentar, casando com o seu comentário sobre a revelação, da oportunidade, e quando está preparado ela aparece, né? Geraldo. Comentário sobre aquilo que o Geraldinho falou, que eu acho muito importante, especialmente para as pessoas jovens, que a gente vê muito lá nos Facebook da vida, né? Ah, religião, não. Espiritualidade, sim. Verdade, a gente entende isso. Só que é bom entender qual que é a concepção kardeciana de religião. Na Revista Espírita, de dezembro de 1868, Allan Kardec mesmo faz essa pergunta para os leitores. O Espiritismo é uma religião? Ele diz o seguinte, no seu sentido filosófico, sim, ou seja, das consequências morais que essas novas leis da natureza nos descobertam, sim, o Espiritismo é uma religião, e nós até nos vangloriamos disso, diz ele, porque ele trata das questões mais profundas da alma. Só de tratar, né, gente, de vida após a morte, você já está mexendo com tudo que é sentimento religioso da humanidade. Agora, no sentido organizacional, humano, de sacerdócio, nada a ver. O Espiritismo não é e não nasceu para isso. Parafraseando agora Allan Kardec, né? Então, para a gente entender o que significa esse sentimento religioso que o Chico está falando. Essa religiosidade
De fato, gente, a religiosidade é o aspecto mais importante, porque ela traz o aspecto da busca do desenvolvimento ético. Você pode ficar mexendo com espiritualidade, espiritualismo, até doutrina, a vida inteira e não ser uma pessoa que vai buscar uma ética superior na vida, não. Você pode passar a vida inteira pesquisando como é que é o plantio de cebolas em nosso lar. Entendeu? Qual foi o movimento de feminista que aconteceu em Campo da Paz em 1930, na colônia lá, e fazer uma pesquisa sobre... E não se desenvolver eticamente, ou seja, sem, né, sem tino moral que você possa... Quando falo moral, estou falando de busca ética, de desenvolvimento ético de si próprio. Sem isso, de fato, para quê? O próprio... É por isso que o Chico falava a frase como assim, estão tentando tirar Jesus do Espiritismo, eu vou embora junto com ele. O que ele está querendo dizer não é uma frase dogmática que, sabe, que ele era um espírita católico. Muitas vezes, muitos espirituais me perguntam assim, Sérgio, um espírito não poderia ter se envolvido com o cristianismo? Mas se o espírito não fosse envolver com o cristianismo, ele está, não está se envolvendo com o amar a Deus acima de todas as coisas e ao próximo com si mesmo. E vai se tornar uma doutrina, às vezes até perigosa, porque sem essa base ética superior do evangelho, você lidar com coisa do além, com experimentos, né, pode ser uma coisa altamente perigosa, sim, e delicada. Mas por isso que talvez quando Jesus lá no Tabor conversou com Moisés e Elias, que estavam desencarnados há centenas de anos antes, havia centenas de anos, né? Quando ele conversou com os dois, ele estava dizendo, se for em meu nome, você pode conversar com os mortos. Se for com a minha ética, com o meu critério ético, você pode conversar com os mortos. Do contrário, é melhor você seguir o Velho Testamento lá. Não vai mexer com isso, não. Bom, somando aí a sua observação, eu havia dito que a filosofia e a ciência sem Deus podem levar o homem e a humanidade a catástrofes, né? E também, completando o raciocínio, a religião sem a razão leva o homem ao fanatismo e também a catástrofes, né? Quantas guerras ao longo dos milênios foram perpetradas em nome da religião, da perseguição daquele grupo que pensava diferente do meu, não é? E quantas encarnações foram perdidas, quantas sociedades antigas adquiriram débitos clamorosos aí no campo da evolução, justamente pelo fanatismo, pelo obscurantismo, por fecharem os seus olhos à razão, por acharem que eles tinham poder ou tinham encontrado a razão, a verdade absoluta, e tudo aquilo que fosse diferente do pensamento deles, não é, estava fora dos domínios de Deus. É aquela história, né? Fora da minha igreja ou fora do meu pensamento não há salvação. Quando o Espiritismo é totalmente contra isso, né? E Allan Kardec vai consignar com muita propriedade uma frase que nós precisamos meditar nela. Fora da caridade ou fora do amor não há salvação. Então você pode, não importa a religião que você abrace, não importa a sua filosofia de vida, não importa se você é um cientista, o que importa é a sua presença na sociedade, se está fazendo diferença para o bem, se está fazendo diferença para o amor, para a elevação da cultura e do sentimento humano a um outro patamar, um patamar de fraternidade, de solidariedade, de justiça. Tem um trecho aqui de Kardec, que é da Gênesis, que fala sobre o caráter da revelação espírita, eu gostaria de ler para vocês. Por sua natureza, a revelação espírita tem duplo caráter. Participa ao mesmo tempo da revelação divina e da revelação científica. Olha como que isso é importante. Participa da segunda, ou seja, a revelação espírita também participa da revelação científica,
por não ser esse ensino privilégio de indivíduo algum, mas ministrado a todos do mesmo modo. Por não serem os que o transmitem e os que o recebem seres passivos, dispensados do trabalho da observação e da pesquisa. Por não renunciarem ao raciocínio e ao livre arbítrio. Porque não lhes é interdito o exame, mas ao contrário, recomendado esse exame. Enfim, porque a doutrina não foi ditada completa nem imposta à fé cega. Olha que importante esse trecho, gente. Allan Kardec nos mostrando que a doutrina espírita em si, em seus fundamentos, é evolucionista. É a verdade que se revela em dois aspectos, né? Em dois caracteres. Né? O caráter humano, que é o da revelação científica, e o caráter divino, que é o da revelação superior, da revelação religiosa. E esses dois caracteres, eles têm a sua evolução no campo da história. Eles não são fixados, eles não são absolutos. Ele fala que dá uma grande importância ao livre-arbítrio da criatura humana e dá uma grande importância ao raciocínio, à razão, que nós precisamos encarar a fé, a razão, em todas as épocas da humanidade. Parece que no Evangelho segundo o Espiritismo, né? No frontispício do Evangelho, ele põe lá essa frase. A fé só o é verdadeira quando pode encarar frente a frente a razão em todas as épocas da humanidade. Por que que ele colocou esse último trecho? Em todas as épocas da humanidade. Porque ele sabia que a humanidade ia evoluir. Né? Hoje nós estamos 160 anos depois da obra dele, num patamar de conhecimento filosófico, científico e religioso superior, que ele não tinha na época dele. Né? Por exemplo, no campo da astronomia, na época de Kardec, só se conhecia a existência da Via Láctea, uma única galáxia. E hoje a astronomia moderna sabe que existem, segundo ela, as observações e os cálculos da astronomia moderna, 2 trilhões de galáxias. Olha só, como que nós avançamos no conhecimento científico, né? Mesmo no campo religioso, a mediunidade deu, no Espiritismo, frutos sazonados aí de amor, de revelações maravilhosas. Só Chico Xavier, 500 e quase 6 livros publicados depois de Kardec, né? Olha as informações espirituais superiores que mais de 3 mil espíritos escreveram através de Chico Xavier ao longo de 75 anos de sua vida dedicada ao Espiritismo, de 1927 a 2002. Quanta coisa nova surgiu, espiritualmente falando, né? Vindas do plano superior através do Chico, depois da revelação de Kardec. E ele fala aqui, essa frase é muito importante. Enfim, a doutrina não foi ditada completa. Ele tinha consciência disso, que a doutrina espírita era um conhecimento, uma verdade que iria evoluir com os séculos. E fazendo a ligação desse ponto com uma palavra do Cristo, quando Jesus está lá no Evangelho de João, se não me engano, capítulo 14, quando fala da vinda, que ele, Jesus, enviaria ao mundo um consolador, né? E que esse consolador ficaria conosco pelos séculos dos séculos. Ou seja, a própria revelação de Jesus, quando ele fala do consolador, que ele enviaria ao mundo outro consolador, que haveria de nos fazer lembrar de tudo quanto ele havia dito,
mas que nos explicaria todas as coisas, olha o aspecto científico aí, não é? Ele ficaria conosco pelos séculos dos séculos. Ou seja, para ficar conosco como verdade, não somente no século XXI, mas no século XXXI, no século XLI, nos séculos dos séculos além, nós precisamos incorporar todos os conhecimentos filosóficos, científicos e religiosos futuros no corpo da doutrina. Tudo aquilo que é verdadeiro, né? E como o Malab leu aqui no início, foi o Luiz Sérgio que leu no início o trecho de Kardec, a verdade ela se estabelece por si. O que é falso não se estabelece. Ele pode durar por ser uma concepção passageira, transitória, humana, ele pode durar algumas décadas ou mesmo alguns séculos, mas chega o momento da sua maturação e o fruto podre cai da árvore, não é? Para ficar somente o que é verdadeiro. O que é de Deus é verdadeiro e vai ficar. O que o Geraldinho está falando, gente, é muito importante. É bom lembrar uma coisa que a gente se ouve muito. Ah, o Kardec está ultrapassado. Ah, o Kardec é coisa do século XIX. É porque as pessoas não entenderam que o Kardec ele veio estabelecer um critério. O critério dele, se não for usado até hoje, você me conta depois. Se você não usar o critério kardeciano para lidar com cristianismo e fenômenos paranormais, você me conta o que, é que vai acontecer. O que, é que acontece? Vai nesses grupos aí que o pessoal não utiliza o critério kardeciano. Porque o problema é, mas o cara está com conhecimento do século XIX, 1800, né, abobrinha. Como é que pode você ficar aí? O Kardec está ultrapassadão. Gente, gênio é gênio. Jesus não está ultrapassado nas suas regras mais básicas ali. Se Jesus para mim dizer Kardec ultrapassado, é a mesma coisa se o Carlos chegar para mim e falar assim, Sérgio, Jesus era carpinteiro, rapaz, mas hoje já tem técnicas de carpintaria muito mais avançadas. Por que, que você fica aí por conta de Jesus? Nossa, hoje tem maquinário, né? Tem maquinários avançadíssimos, tem coisas muito mais além, e você está aí por conta de Jesus, rapaz. Eu sei, você não quer um carpinteiro mais avançado? Não, não, a questão não é essa. A questão é que aquele carpinteiro estava trazendo muito mais do que a carpintaria, muito mais do que aqueles conhecimentos que à época dele era considerado de ciência. Ele trouxe, como bom gênio que ele era, um critério, não é? Que hoje, né, os anglicanos, os padres anglicanos que querem que haja comunicação com os mortos dentro das suas igrejas, como o padre, o reverendo Michael Cox, fiz até uma entrevista no YouTube com ele, ele fala assim, hoje a gente está chegando à conclusão que por que não nós cristãos comunicarmos com os mortos? Por que não? Mas eles fizeram, segundo umas reuniões que eles fizeram lá em 1939, um relatório chamado Relatório da Maioria, The Majority Report, que diz o seguinte, o cristão que quiser se comunicar com os mortos, converse com pessoas de alta experiência do campo do espiritismo, mas que tenham ética cristã. Ou seja, Kardec foi o que ele fez. Porque sem a ética cristã, essa comunicabilidade pode estar fadada, né? Há vários desenganos, vários enganos, várias dificuldades, né? Brincar com orgulho, brincar com vaidade, brincar com isso tudo é altamente. Então, nesse sentido, né? Você utilizando a cartilha kardeciana, você está muito mais seguro. Lembra que eu acabei de dizer aqui no início da reunião, né? Ele falava, olha, espírito que vem fazendo revelações maravilhosas, mas de forma absoluta, eu não utilizei nenhum no Evangelho segundo no Livro dos Espíritos. E, no entanto, tem gente que fala, poxa, Allan Kardec só ficou com conhecimentos básicos no Livro dos Espíritos, ele não foi além. Ele disse, não quero, recuso, porque eu tenho um critério. Vocês estão entendendo? Eu tenho um critério, ele disse. Eu não quero ir além. Eu não quero um espírito que vai além demais em certas coisas, porque nós estamos aqui na Terra, né? Vamos, né? Jesus também não era mestre? Jesus era mestre, Kardec um pedagogo. Eles sabiam, esses dois aí sabiam muito bem o que ensinar, quando ensinar e como ensinar, né? É por isso que a gente gostou do Kardec, né? E por isso que ele é chamado bom senso encarnado, né?
Gente, alguém quer comentar alguma coisa? Eu vejo que um dos maiores critérios dele no cristianismo foi que até os espíritos falaram com ele, né? Que as duas chagas da humanidade eram o orgulho e o egoísmo. E ele humildemente aceitou isso. E foi e fez todo o trabalho embasado no cristianismo e nesses dois pilares de humildade e amor. Que são os dois pilares, que, na minha opinião, sem essa moral que foi que o Cristo trouxe para nós, esse atraso ele vai ficar em qualquer gênio intelectual que venha aí. Que muitas vezes é autoral no que ele cria, pode ter até altos gênios de intelectualidade, de descobertas fenomenais que até admiramos, mas que não vão nos levar na chave ideal das duas nossas grandes chagas, né? Que são o orgulho e o egoísmo. Muito bem. Mais alguém? Tem outra questão aqui, que é a complementação do pensamento de Kardec sobre a doutrina, o caráter da revelação espírita. Como eu havia lido antes, ele é duplo, não é? Tem o caráter divino e tem o caráter humano. Ele diz assim, a doutrina é deduzida pelo trabalho do homem, da observação dos fatos que os espíritos lhe põem sob os olhos e das instruções que lhe dão, instruções que ele estuda, comenta, compara, a fim de tirar ele proveito, a fim de tirar ele próprio as ilações e aplicações. Numa palavra, o que caracteriza a revelação espírita é o ser divina na sua origem e da iniciativa dos espíritos, sendo a sua elaboração fruto do trabalho do homem. Gente, isso é muito importante. Olha só, a origem da revelação espírita é divina, mas a sua elaboração é fruto do trabalho do homem. Ou seja, a humanidade terrestre precisa participar desta elaboração. Então, o espiritismo se faz como aqui, grupo de estudo, reflexão, não é? As pessoas que pensam sobre a doutrina espírita têm todo o direito de escrever obras sobre o que estão pensando, sobre o que estão elaborando em determinado aspecto do conhecimento. Então, nenhum aspecto do conhecimento é vedado à doutrina espírita e aos estudiosos espíritas. Todos os aspectos do conhecimento podem sim ser pesquisados à luz da doutrina espírita, né? A gente tem esse dever, a participar do movimento. Por exemplo, nós temos aqui no Brasil, e se espalhou daqui do Brasil para o mundo, inicialmente com a inspiração da nossa querida e saudosa doutora Marlene Nobre, o movimento médico espírita, né? Que inicialmente começou em São Paulo, depois em Belo Horizonte, depois se tornou um movimento nacional, se espalhou por todos os estados, nas associações médico-espíritas, depois se espalhou pelo mundo e desde o início deste novo milênio, um pouco antes disso, começaram a ver os congressos mundiais ou locais nacionais nos diversos países da Europa, da América e até no Japão, de medicina e espiritualidade, né? No qual pesquisadores dentro do campo da medicina, da psicologia, enfim, da biologia, da bioquímica, foram estudar aspectos do conhecimento humano, científico humano, e relacioná-los com as revelações espirituais. Por exemplo, do espírito de André Luiz, através de Chico Xavier, que antecipou algumas coisas, algumas revelações para a humanidade, não é? Levantando o véu à verdade algumas décadas antes dessa verdade ser confirmada pela ciência. Nós temos inúmeros casos já catalogados dentro do conhecimento médico atual que foram antecipados por André Luiz 20, 30, 40 anos antes, não é? E assim é um dever nosso
em todos os campos do conhecimento, fazer essa interface. Porque Espiritismo se faz sim aqui na Terra. Ele não é fruto só dos espíritos superiores, não. Nós não podemos cruzar os braços e achar que os espíritos vão materializar na nossa frente, nos revelando todas as verdades. Não, nós temos o nosso movimento, a nossa obrigação de trabalhar pela ampliação do conhecimento humano, né? Nós temos a nossa parcela de colaboração. Qual que é o meu papel? Eu acho que todo espírita deve se perguntar isso. Qual que é o meu papel na doutrina dos espíritos? Por que que eu me aproximei dela? O que que eu já sei o que de bom ela traz para mim, mas o que de bom que eu posso trazer para ela? Vamos parafrasear aqui o Kennedy, né? Não pergunta, ele fala, Kennedy teve esse célebre discurso lá nos Estados Unidos, não perguntem o que os Estados Unidos podem fazer por mim, mas por si, mas o que que eu posso fazer pelos Estados Unidos da América do Norte? E eu faço esse paralelo conosco, nós espíritas, não vamos perguntar o que que a doutrina espírita pode fazer por mim? Porque se eu ficar só nessa pergunta, o que que a doutrina espírita pode fazer por mim? Eu estou naquela posição do pedinte, né? Eu estou naquela posição do que está esmolando alguma coisa, alguma benção. Ah, eu quero a cura do meu corpo, eu estou doente, eu preciso me curar. Então, eu vou procurar o centro espírita para me curar, vou tomar um passe, ou então vou procurar um médium, um curador, porque eu preciso me curar. Eu estou pensando em mim, no meu próprio umbigo, né? Ou então eu estou em muita dificuldade financeira, eu preciso sair disso e eu preciso de uma luz. Ou então eu estou com uma dificuldade familiar imensa, não estou me dando bem com a minha esposa, com meus filhos, eu preciso bênção para a minha casa. Tudo bem, a bênção existe, ela virá. Mas a gente tem que fazer essa pergunta reversa. Porque em todo lugar que a gente recebe alguma coisa, é preciso a gente retribuir, não é? Onde é que está a nossa gratidão? Onde que está o nosso movimento de retribuir as muitas bênçãos que nós temos recebido pela revelação espírita? Onde que eu posso colaborar dentro dos meus conhecimentos, embora limitados que sejam? Onde que eu posso colaborar? Onde que eu posso fazer esse movimento de construir um espiritismo verdadeiro, que é um espiritismo nas minhas relações sociais? Não somente o espiritismo do centro espírita, ou da reunião espírita, ou da leitura espírita, mas o espiritismo que nos melhore. Né? Aquela história, Kardec fala sobre isso, que a religião... o aspecto religioso da doutrina espírita era muito importante porque ao nos ligar ao Criador, nós temos uma obrigação ética e moral de nos melhorar. Um foco diferente da materialidade, da mediocridade humana. Eu estou aqui para me melhorar. Eu estou aqui nessa vida nova. Está certo que ela é fruto de muitas encarnações do passado, com seus enganos e com seus acertos. Mas eu estou hoje para melhorar. O Espiritismo nos dá essa consciência, nos focaliza a visão espiritual, não no agora, naquilo que é passageiro e transitório. Não, nós somos espíritos imortais, conforme escreveu Neio Lúcio por Chico Xavier. E nós nos dirigimos não ao corpo físico que vai ficar na campa, no cemitério. Nós nos dirigimos ao espírito imortal que vai vencer a morte e transpor os séculos. E em assim fazendo, o nosso foco tem que mudar. Não é? Tem um ponto aqui que eu quero comentar, ligado ao que você falou, mas recordando lá o Livro dos Espíritos foi uma coletânea de perguntas e respostas, né, feitas, algumas feitas por Kardec, outras que ele recebeu, essa coletânea ele aperfeiçoou, foi fazendo mais perguntas e tendo as respostas. Mas que os Espíritos respondem assim: a linguagem humana é pobre demais
para que eu possa explicar. Não é assim mesmo? Por quê? Porque a ciência, porque o ambiente da humanidade naquele momento não havia evoluído para que pudesse ter termos, tivesse forma que os espíritos explicassem. Então, isso é uma forma da gente entender isso que você comentou, da evolução. Né? Isso tá, é só pegar no Livro dos Espíritos, vocês vão ver várias perguntas assim. Kardec pergunta, né? Até, os espíritos respondem assim, olha, não dá para explicar. Né? Não dá para explicar, você não tem termo ainda para entender isso. Né? E um outro ponto, lembrando que você falou, é sobre a misericórdia divina, sobre o trabalho que os amigos espirituais fazem de auxílio a nós, na nossa evolução. Nós tínhamos aqui uma apresentação, uma palestra da doutora Gilda, né, que veio aqui, falou sobre o Mugeda Moura, ela fez uma palestra falando sobre atendimento que os amigos espirituais fazem através, os médicos espirituais fazem através dos médiuns, né? A gente vê muito comum isso, né? De médiuns fazer cirurgia, médiuns de cura, fazer cirurgia. E uma coisa que é o quê? É um trabalho da espiritualidade através dos médiuns para socorrer os homens. Quer dizer, e os homens que se sintonizam isso nesse trabalho de auxílio, né? E que são aqueles médios que sofrem muitos ataques, mas vão lá trabalhando. E aí ela trouxe, na época, a doutora Gilda falou assim, olha, eu trouxe aqui um cientista americano, cientista de outros países, que vieram pesquisar o que acontecia. E eles ficaram impressionados que, às vezes, eles usavam instrumentos que nunca se pensaria um médico para usar. Mas é porque nós ainda não chegamos naquele ponto para entender a sepsecia que eles têm ali, naqueles instrumentos, ou a forma que eles estão trabalhando. Num dia nós vamos entender o magnetismo, a forma que eles fazem a cirurgia. E ela fez a seguinte pergunta que me impressionou, e que eu acho que é uma pérola aí. Ela fez a pergunta assim, e ela tinha curiosidade, perguntaram ao médium, né, que é através do espírito, né, perguntaram assim, vem cá, vocês curam todo o câncer? Ele pergunta, que é a curiosidade, né? Chegava lá uma pessoa com câncer, vocês curam todo o câncer? Curam toda a doença? Ele falou assim, não, nós temos nossos limites também. Nós não conseguimos curar aquele que tem fundamento kármico. Essa é claro que eles conseguem atenuar, eles conseguem trabalhar, mas também tem os limites deles. Então isso mostra que a ciência está evoluindo e a doutrina também e a mediunidade está usando recursos hoje que nós não sabemos ainda. A ciência não sabe, mas vai saber um dia, né? Como André Luiz fala nas suas obras, de instrumentos magnéticos, instrumentos que ele usa para perceber o campo psicosférico de um determinado espírito, né? O psicoscópio, obrigado, né? Que são instrumentos que nós não temos hoje, mas vamos chegar a ter. Você já começando a ter. Né? Então, são fatos que mostram essa evolução que você comentou, né, que eu gostaria de lembrar aqui. Um outro ponto, mais uma vez, que o Geraldinho falou também sobre a questão religiosa, que eu gostaria de lembrar aqui, é que em Espiritismo, como Allan Kardec definiu religião, ele falou, o problema da religião, a palavra religião, que tem significados diferentes, dois significados, organização humana e religação com Deus e conexão com a humanidade no bem. Quer dizer, esse segundo aspecto é espiritismo, é religião espírita. O problema é que nós estamos há mais ou menos 10 mil anos vinculando religiosidade a templo, a denominação X ou Y, a classe social, a sacerdócio, né? E não, isso não é fácil de tirar, não. Eu costumo dizer que tem casas espíritas franciscanas, casas espíritas dominicanas, casas espíritas evangélicas, casas espíritas, porque cada um tem uma tendência, e o nosso apego à questão, não à causa superior, mas à questão do grupo, ao emblema, ao brasão, à família, ao gregário, ao ritual, é muito forte, e é por isso que às vezes as pessoas vão confundindo. Ó, espírita é religião, sim. Os espíritas, eles se consideram da religião espírita, porque na verdade muito espírita pensa isso mesmo, né? E briga com os outros, assim, por causa de encarnação no jantar de casa, né? Briga com o pai por causa de encarnação, briga com... Mas isso não é espiritismo. A fé espírita não é assim. O jeito espírita de ser é uma causa. A causa é mais importante do que qualquer casa, de qualquer grupo, de qualquer emblema, de qualquer denominação.
Se você, em nome da sua denominação, da sua casa, você está indo contra a causa, que é a fraternidade universal, que é o amor às pessoas, né? Você não está entendendo o caráter religioso do Espiritismo. Eu não estou entendendo. Nós podemos cair nisso, né? Distraídamente a gente cai nisso, né? Se você está indo com outro ponto, você está perdendo a situação do que significa religiosidade espírita, que não é ser pertencente a uma religião, a um grupo, a um emblema, mas ser pertencente à maior causa já estabelecida religiosa aqui nesse mundo por Jesus Cristo, que é amar a Deus e ao próximo, né? E o Espiritismo é um recurso a mais para que, como diz o Geraldinho e o Carlos, para que a gente racionalmente consiga entender que isso, que Jesus não veio fundar mais uma religião aqui. Ele, como o Espiritismo também, não veio fundar mais uma religião. Veio fundar, né, a religiosidade da racionalidade e do amor acima de tudo. Instruí-vos e amai-vos, no segundo aula. Nós já chegamos no tempo. Eu gostaria só de terminar com uma frase muito bonita do Emmanuel no livro A Caminho da Luz, dizendo que no futuro nós chegaremos lá, mas que todo o esforço desta busca pela verdade está ligado à religião cósmica do amor, que essa é a mais alta classificação que ele poderia, no entender dele, explicar a nós outros humanos na Terra, não é? Que precisamos buscar a religião cósmica do amor. A gente agradece a presença de todos. O nosso tempo já se encerrou. Semana que vem, terça-feira, às 20 horas, continuaremos, não é, o estudo. E vou pedir ao Giovanni que faça a prece inicial, a prece final, em nome de todos nós. Lembrando que após aqui o término, teremos o passe aqui na sala de passe. Quem quiser, naturalmente, tomar o passe.